Oi, gente, bom dia, tudo bem? Quero mostrar para vocês os lápis que a Polianinha ganhou da irmã dela. Olha que graça! Gente, convido vocês a se inscreverem no canal e curtirem o vídeo. A gente também tá no Instagram, Poliana Meu Mundo. Olha só, os lápis, o diferencial é que ele remete à natureza, né? A imperfeição, remete a troncos de árvores, que na verdade tudo que chega a gente chega muito processado, traz muita ideia de perfeição, e agora, na verdade, parece que entra na moda o contrário, o oposto, né? De que a natureza ela não é padronizada, não. É como a natureza é como nós, né? Cada um é único, tá? Cada um tem o seu DNA. Isso é muito interessante porque o homem caminhou para uma perfeição que não é antinatural, né? Ninguém é perfeito. Cores, ó, esse azul clarinho, tem o vermelho, verde, esse é rosa pastel. Verde escuro, azul escuro. Eu acho que esse é o preto e aquele amarelo. Isso. Agora ela entra, gente, num período. Começou agora, por esses dias. Não tem nem um mês, eu digo esses dias mesmo. Que ela pegou uma bonequinha, apertou e falou: meu. Aprendeu isso em algum lugar. Provavelmente, talvez tenha visto em algum canal que ela segue outras crianças no YouTube. E ela aprendeu a falar eu ontem, apontou no peito, falou eu. Daí eu tenho falado pra ela: você não vai ficar egoísta. Aprende a dividir. Ela sempre foi super generosa, que eu sempre admirei nela. Só que tem que cuidar, porque a criança vê outras crianças sendo egoístas e começa a copiar, né? Às vezes até por insegurança, né? Porque tem um brinquedo novo, acho que alguém vai tomar. E isso com alimento também, com qualquer outra coisa. E tem que ensinar, é o que eu tento ensinar para ela, a ser generosa, nunca vai faltar. Nós somos cristãs, não sei qual a sua religião, mas Deus sempre provê e Deus gosta do generoso. Daí eu quero lembrar para vocês uma passagem que lá no deserto, quando Deus dá o maná, Deus diz para Moisés: não guarde as coisas, que as coisas se estragam, né? Cada um vai receber o que precisa para aquele dia, ou como Jesus disse: a cada dia basta o seu mal e basta o seu bem também. Então, assim, a verdade é que nunca vai faltar, viu, Poliana, para você. Nem para você que tá assistindo. Deus sempre cuida da gente. É isso, gente. Eu vou mostrar mais de pertinho os lápis para vocês. Olha, eles são muito lindos. E pintam bem, olha lá. Ela pintou aqui verde, marrom, vermelho. Olha que graça. São muito lindos. Agrada a filha, agrada a mãe, né? Ela gosta muito de brincar de também, não só de pintar, ela fica organizando os lápis, enfileirando, colocando em potinhos. É isso. Beijo, Deus abençoe vocês. Se inscreva no canal, curta o vídeo. Ai, tchau. Beijo, Poli. Que ele é muito mais durável. Muito mais durável que esses outros comuns. É seu. Devagar, mas vamos mostrar para os coleguinhas. Ela gosta de assistir canais de outras crianças também. Ela gosta muito. Esse é o vermelho. Interessante, gente, é que ela faz as garatujas dela. Garatujas são esses desenhos soltos, sem forma, né?
Mas ela vê a forma dos desenhos dela. Isso é muito interessante. Ela faz um desenho e ela aponta e fala que aquilo é. Ela ama pato, então aquilo é um pato. A gente não vê o pato, mas ela vê o pato na garatuja dela.